Fala galera e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do Free Fire Ostentação, no qual a gente vai gastar muito dinheiro, muito diamante para pegar armas lendárias, para pegar skin, para pegar alguma coisa. E como vocês pediram no último vídeo, a gente vai abrir muita caixa de arma que ainda está no desconto aqui. A gente teve um desconto de 90% na loja misteriosa 2.0. Se você teve esse desconto também, já deixa seu like. Se você não teve, deixa aí nos comentários qual foi o seu desconto no Free Fire. Agora eu vou ter que abrir essas caixinhas, então eu vou aqui no meu cofre. Meu cofre tá ostentação, porque eu já peguei muita caixa aqui e elas estão acumuladas. Então eu vou ver se abrindo tantas essas caixas eu consigo pegar alguma coisa definitiva. E aí para cada uma das definitivas eu paro de abrir na sequência e vou tentando focar nas outras. Então agora primeiro a gente vai tentar focar aqui no Dragão Flamejante, que é a caixa da AK-47 com a skin Dragão Flamejante, ó. Consegui um trial de 24 horas, não é o que eu quero. 24 horas. Eu quero o definitivo. Se conseguir o definitivo, a gente para. Vamos lá, é só no teste, velho. Esse Free Fire, esse Garena tá de sacanagem comigo e só me dá o teste. Se vocês também passam essa raiva aí com essas caixinhas, já vai deixando o seu like aí e já me avisa também se tá acontecendo com vocês, velho. Tô abrindo aqui muitas caixas, tudo com teste, velho. Quero a skin definitiva, pelo amor de Deus, Free Fire. Ó, a caixa da AK eu já vou ter que voltar lá na lojinha e comprar de novo. Eu ganhei essa caixa aleatória de fragmentos. Cara, vai que eu dou uma cagada aqui e pegar uma tipo de 6 mil fragmentos aqui, ó. Vai que acontece uma coisa assim, né? Mas comigo não, comigo não. 30 fragmentinho. Agora a gente vai pra caixa da Skyline, mano. Eu quero pegar essa Skyline. Mano, olha isso, mano. Olha isso, mano. Vamos pegar. Eu tô com 30 caixas da Skyline. Não é possível, velho. Ô, Garena. Liga lá pro Garena, galera. Liga lá pro Garena e fala, ó. Dá skin definitiva pra esse cara, pelo amor de Deus, que ele tá abrindo muita caixa, velho. Dá skin definitiva pra esse cara, que ele tá abrindo muita caixa, velho. É muito diamante indo embora e a skin não vem, velho. Olha isso, clã. Que isso? Mano, eu já abri, eu acho que umas 20 caixas no vídeo passado, mais 20 caixas nesse. Já tô abrindo aqui mais um monte de caixa. E até agora eu não peguei uma skin definitiva, velho. Se vocês também estão passando por isso, já deixa seu like e já me avisa também se o Free Fire tá fazendo essa bagatela com vocês, velho. Ou eu sou o cara que dá muita sorte de pegar o desconto e depois a trap vem lá e não me dá as skins, tá ligado? Eu fico gastando e não consigo pegar as skins. Eu tô girando, velho. Eu tô girando aqui, tô rodando e não vem nada. Vamos, Garena. Vamos, Garena. Garena, não é possível que você vai fazer isso comigo, né? A galera pediu no último vídeo e falou: Douglas, abre as caixas de arma que é muito difícil tirar arma. E agora eu tô sentindo a dificuldade que vocês têm, cara. Eu tô sentindo o drama que é, velho. Tá difícil mesmo. Ó, a Skyline, abri todas as 30 caixas de Skyline, nenhuma com a skin definitiva aí da Skyline. Vamos ver se pelo menos eu pego a skin do astronauta, quem sabe. Tem 20 caixas de astronauta aí, ó. Chamar airdrop, isso é bom, velho. Chamar airdrop, mapa do tesouro, ó. Também são itens bons. Ouro, ouro. Vamos ver se eu pego a skin, né? Só tá vindo ouro, só tá vindo ouro. Fogueira eu já tenho. Ouro. Mano, eu quero skin, velho. Não é possível que o Garena, com tanta caixa assim, não vai me dar uma skin. Uma skin só, Garena. Meu filho. Meu filho, me ajuda, meu filho. Fogueira, fogueira, ouro, ouro. Chamar airdrop, airdrop ajuda, né? Opa. Panda aí, ó. Ganhamos pelo menos a camisa do panda aí, ó. Que tá aqui, ó, esgotado, ó. Mas a que eu quero, melhor amigo, não é esse aqui. Que eu quero é da astronauta. Mas não veio também. Não veio também, velho. E eu vou abrir mais. Se precisar, eu vou voltar lá na loja e vou comprar mais, hein. Vamos ver aqui agora, ó. A Scar. A Scar eu gosto de usar, hein. Vamos lá. Será que a gente pega a skin definitiva do terror violento da Scar, velho? São 10 caixinhas que eu tenho aqui. Scar terror violento. 3 dias. Só veio skin de teste. 3 dias de novo! Terror violento da Scar, finalmente, Garena, você me ouviu? Aleluia, senhor, vamos equipar, né? Vamos equipar, ó. E agora, velho, eu tenho duas caixas aqui. Vamos abrir só por abrir, né? Aí vem outra coisa, ó. Agora veio o scanner.
E veio o scanner. Tá bom. Tá bom. Pegamos uma skin definitiva. Uma skin definitiva já tá no bolso. Mas nós quer mais. Nós quer abrir mais coisa. Ó, vamos pegar ouro. Chamar airdrop. Eu vou voltar nas skins. Eu já sei que a da Scar eu não preciso mais, tá, galera? Eu tô aproveitando esse desconto de 90% e não está ostentação. Então vocês aí desse vídeo, aproveita que eu tô com desconto de 90% e já me fala o que que eu tenho que comprar ainda antes de acabar essa promoção que tá rolando aí, ó. Chamar airdrop. Vou pegando muita coisa, cara. E eu não tô gastando tanto diamante assim porque o desconto tá muito grande pra mim. Então eu tenho que aproveitar. Eu acho que só vai durar uns 5 dias aí. Eu tenho que voltar ali e olhar na loja qual o tempo que vai durar esse desconto. Se eu não me engano, são 6 ou 7 dias ao todo. Então, galera, eu tenho que aproveitar e vocês são muito importantes pra isso. Falem pra mim, pelo amor de Deus, o que que vocês querem que eu abra, o que que vocês querem que eu pegue. Porque eu tenho que pegar esses itens que são bombásticos, são muito top aí, ó. Opa, consegui a surpresa agradável, ó. Conseguimos a skin mais top aí que tinha da caixa, então... A surpresa agradável, não preciso mais pegar, já tá safe do safe. Aqui tem itens novos, surpresa agradável, mas eu vou de... Ó, as outras skins aqui que eu já peguei. E agora, vamos voltar aqui, ó. Loja misteriosa. Restam 6 dias. Fala pra mim, galera, o que que eu tenho que comprar? Então eu já peguei a da Scar, ó. Essa aqui do Scar do Terror eu não preciso mais. Agora, AK Flamejante, eu vou comprar mais 10 caixas de AK Flamejante. E vamos ver se tem mais alguma caixa de arma aqui, ó. Fragmentos de Miguel, mano. Será que eu preciso de fragmentos de Miguel? Ah, vamos, né, velho? Vamos, só comprar os fragmentos de Miguel aqui, ó. E vamos comprar mais uma vez fragmentos de Miguel também. Agora tá esgotado. Caixas de AK. AK, e depois não tem mais nada aqui, o resto eu já peguei tudo. Então, desse item eu já peguei, depois eu tenho que trocar de novo, vou gastar mais 10 diamantezinhos lá. Então vamos pegar aqui, caixa de AK, depois que eu pegar AK eu volto pra lá. Mas se o Garena ajudar, né, já tamo com uma skin, já tamo com uma skin top das galáxias aí. Mano, nós tá na ostentação, fora do normal. Mano, vamos lá, hein, AK Dragão Flamejante, simbora. 3 dias, não quero. Quero definitiva. Definitiva, Garena. Quero skin. Quero skin. Tá demorando. Achei que na demorazinha ia vir aquela skin topzera. Dragão Flamejante. Mano, tô pegando muito trial das skins, mano. Muito trial das skins, mano. É muito trial, velho. Vamos lá. Abrindo de uma em uma. Naquela paciência. Dragão Flamejante. Não veio, não veio, não veio. Agora são 20 caixas de fragmento do Miguel, 80 fragmentos. Vamos pegar o Miguelito aqui, ó. Miguel, vem com 6 mil logo aí, Miguel. Vem com 6 mil aí, pelo amor de Deus. Vamos bombar, vamos bombar, vamos bombar esse vídeo com 6 mil. Mano, eu acho que o máximo aqui são 6 mil, né? Ah, não, é 2 mil. 2 mil tá bom. Ah, não, tem mais aqui pra baixo, ó. 2 mil, 2 mil, 2 mil é o máximo. Me dá uma de 2 mil aí, Garena, vai. Me dá uma de 2 mil aí, fragmentos do Miguel, Capitão Nascimento, né? Esse Miguel é o Capitão Nascimento, vocês estão ligados. Vocês estão ligados que é o Capitão Nascimento, como ele vai, ó, como ele vai. E eu tô gastando todas as caixas que eu peguei aí do Miguel e o Garena não me ajuda, velho. Eu vou ter que voltar lá na caixinha da AK, vou ter que comprar mais 10 caixinhas, velho. Meu Deus. Garena quer ganhar meu dinheiro e você vai ganhar meu dinheiro, Garena. Você vai ganhar meu dinheiro que eu vou pegar essas skins de arma tudinho. Tempo esgotado. Vamos. Vamos, Miguel. Vamos, Miguel. Abre os fragmentos aí, ó. Opa, 2 mil! 2 mil! Foi 2 mil ou foi 200? Aí agora eu não vi, velho. Agora eu não vi. Vamos voltar aqui no cofre. Eu quero é minha AK. Eu quero minha skin da AK. Vamos lá. Vamos lá, hein. AK Dragão Flamejante. Mais 10 caixinhas. Mano, nós vamos comprar até acabar. Esse vídeo é até acabar e a gente pegar essa skin do Dragão Flamejante. Agora eu tô pistola. Agora eu tô pistola com o Garena, mano. Vamos lá. Skin do Dragão Flamejante. Mano, eu acho que eu já abri umas 50 caixas dessa caixa, juntando todos os 3 vídeos, mano. E não vem, cara. Se vocês estão sofrendo também pra pegar essas skins de arma, velho, fala comigo aí que não é só eu, pelo amor de Deus, porque não pode ser, velho. Não pode ser só comigo que essa parada é tão difícil de vir, velho. Não pode ser, eu abro tanta caixa, meu Deus. Eu abro tanta caixa e não vem, velho. Que isso, velho? Que isso, velho? Já foi tudo. Já foi tudo, velho.
Vamos lá de novo. Loja misteriosa. Vamos mais 10. Aqui é Free Fire, velho. Aqui eu vou até o fim. Compra bem sucedida. Eu tô com 90% de desconto. E eu vou comprar a AK-47 Dragão Flamejante, velho. Custe o que custar, custe quanto for, a gente vai pegar essa skin, mano. Agora é questão de honra. Eu sou brasileiro, eu sou teimoso demais. E só vamos, velho. 24 horas, 3, 2, 1, mano. Só vamos que vai dar bom. É agora, ó. Pei, não foi. Volta lá que eu sou... Mano, vai contando, clã. Vai contando a raiva que eu tô passando aqui. E vamos voltar aqui na loja misteriosa. Vamos abrir essa loja aqui, que só tá zicada. Eu acho que ela tá bugada. Eu acho que ela não quer me dar essa skin da AK. Vambora pro cofre. Mano, é questão de honra. 90% de desconto. A gente vai ter que pegar essa AK agora. Mano, se vocês também acham massa essa skin aí, vá deixando o seu like. Porque esse vídeo, mano, tá tenso. Eu sei que vocês passam por isso também no dia a dia. E tá tenso aqui, papai. Tá tenso. Meu Deus, eu achei... Ó, deu uma pressão aqui, velho. Eu achei que tinha ido a skin definitiva. 3 dias de novo, mano. 24 horas. Meu Deus, Garena. Meu Deus, Garena. Não faz isso comigo, Garena. Vamos lá na loja misteriosa de... Eu sou teimoso, velho. Eu sou teimoso. O Garena não me conhece, tá ligado? O Garena não me conhece. Mano, eles vão levar meu dinheiro inteiro aqui nessa parada, mas eu vou pegar essa skin da AK-47, mano. Eu vou pegar ela e é hoje. Eu vou pegar ela e foi 24 horas, eu achei que era, velho. Eu achei que era, velho. Meu Deus, Garena, para de me trollar, velho. Mano do céu, 7 dias, 2 dias, 3 dias, 24 horas, só vejo isso, velho. Só vejo isso e não vem a skin, eu vou voltar na loja. Volta na loja, passa raiva, compra aqui, ó. Leva meu dinheiro, toma, papai. Toma, papai, volta aqui, ó. Agora vem no cofre, abre mais 10. Daqui a pouco eu vou ter que começar a fazer de 20 em 20, tá ligado? Porque tá tenso, velho. Daqui a pouco vai ter que ser de 20 em 20 pra adiantar isso. Porque tá tenso e eu quero essa skin da AK, velho. Só vamos, clã. 24 horas, não importa. 3 dias, não importa também. Eu vou voltar aqui, agora é de 20. Agora eu tô mais teimoso ainda. Agora é de 20 em 20. Vamos voltar aqui, ó. Já possui, pam, vamos comprar... Máximo 10. E vamos comprar o máximo 10 de novo, ó. Pra adiantar, ó. Agora vamos voltar lá, ó. Loja misteriosa. Aqui não é persiste. Não. Cofre. Eu já tô até ficando doido da onde ir, velho. Vamos lá, caixa. Caixa. AK-47. Você vai vir, velho. Aí ela vinha na primeira, né? Só pra fazer eu passar raio. Vambora. São 20 caixas, velho. São 20 caixas. Já foram 100 caixas, galera. Pelo amor de Deus, velho. Pelo amor de Deus, Garena. Me ajude. Me ajude, mano. Garena. Mano, já foi 20 caixas ali, nada, velho. Meu Deus. Agora é 20 caixas de novo, velho. Que isso, Garena? Se tem um cara mais persistente que eu aí, velho, vocês já vão deixar seu like aí, porque tá valendo, tá ligado? Vocês já vão deixar o like porque o cara é persistente. O cara é brasileiro, o cara não quita. O cara vai pegar essa AK-47 de qualquer maneira, velho. O cara vai pegar, tá ligado? Eu acho que o jogo já sentiu que eu vou abrir muita caixa. E ele não quer me dar skin, velho. Que isso? Manda, Garena. Ô, alguém dá uma ligada lá pro Garena, velho. Dá uma ligada aí, pelo amor de Deus, velho. Eu acho que eu já tenho um ano de teste com essa skin de graça, se eu quiser, velho. Aleluia! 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 Peguei a skin! Boa! Agora ainda tem 4 caixas, então eu vou gastar, né? Nas 4 caixas, velho. Vamos gastar aqui nas 4 caixas. Vamos pegar. E ainda vale lembrar pra vocês, galera, que agora eu ainda tenho desconto de 90% e a loja mudou. Então eu vou mudar aqui a loja e vocês vão falar o que, que eu devo comprar. Ó, vamos mudar aqui a loja. Vamos mudar. São mais 10 diamantes aqui, ó. Mudar da loja. Aqui eu já possuo tudo, ó. Tem o pacote do astronauta. Tem a M1014. Tem o loot do Skyline. E tem caixa de engrenagens, velho. E aí, galera, o que, que eu compro aqui, ó? Fala pra mim, porque de resto eu já peguei tudo. Será que eu vou pegar aquilo ali também? Manda pra mim o que, que eu devo comprar
nessa loja da sorte, loja misteriosa 2.0. Se você não é inscrito no canal, já se inscreve aqui abaixo e comenta pra mim as dificuldades que vocês têm em conseguir skin, em conseguir itens aí no Free Fire, que é muito importante também. Agradeço a todos, continuem treinando e fui!